Bom dia, meu Deus. Eu acordo e escolho teu nome como primeira luz, antes mesmo que as janelas se abram e que os olhos do mundo me alcancem. Eu me recolho no teu esconderijo e descanso sob a tua sombra, porque tu és meu refúgio, minha fortaleza, meu Deus, em quem confio. Antes que qualquer olhar se lance sobre mim, coloco diante de ti meu coração, minha casa, meu trabalho, meus passos, meus projetos e as pessoas que amo. Eu te peço que me cubras com tuas penas e que debaixo das tuas asas nenhum dardo de inveja, nenhum olhar malicioso, nenhuma intenção torta encontre caminho para tocar o que consagrei ao teu nome. Que a tua verdade seja hoje meu escudo e broquel, não apenas contra perigos visíveis, mas contra pensamentos que se escondem por trás de sorrisos, contra comparações que pesam a alma, contra julgamentos silenciosos que tentam roubar a paz. Eu renuncio em teu nome a toda a atmosfera carregada que não vem de ti e recebo o ar novo da tua presença. A serenidade que desarma o mal e a coragem mansa que caminha sem medo. Eu apresento as portas da minha casa e as consagro. Se há olhares que atravessam paredes, que encontrem muralhas erguidas pela tua mão, se há palavras lançadas de longe, que se dissolvam antes de atravessarem o quintal. Se há curiosidades que vasculham o que não lhes pertence, que se percam no labirinto da tua sabedoria e não encontrem nenhuma bresta. Guarda, Senhor, a campainha e o portão, o corredor e a sala, a cozinha onde o pão é repartido e o quarto onde o descanso precisa ser santo. Coloca teus anjos de sentinela para que sustentem os meus passos e os de quem entra com paz no coração. Onde houver lembranças de visitas que deixaram inquietação, com tua luz limpa agora, desfaz rastros, desfaz pesos, desfaz aquilo que o olho cobiçoso tentou fixar. Que toda inveja desfaça como neblina ao sol e que no lugar dela, tua alegria permaneça como perfume bom. Eu também apresento as janelas da minha vida, aquelas por onde eu vejo e por onde posso ser visto. Ensina-me a olhar com pureza para o que os outros possuem, a celebrar sem invejar, a aprender sem me diminuir, a admirar sem me perder. E quando perceber que há olhares que pesam sobre mim, não me deixes reagir com dureza ou medo. Dá-me mansidão firme, aquela que não se explica a todo instante, mas que se apoia em ti e segue adiante. Livra-me da tentação de ficar me vigiando pelos olhos alheios, de medir meu valor por curtidas, comentários, comparações. A minha medida está no teu amor, e quem permanece em tuas mãos não negocia a própria identidade. Capacita-me a dar testemunho sem ostentação, a dividir o que tenho sem exibir, a calar quando o silêncio é prudente e a falar quando a verdade edifica. Se houver algo que eu esteja expondo além do necessário, mostra-me. Ensina-me a guardar tesouros no secreto, porque aquilo que é do altar não precisa ser vitrine. Eu coloco sobre a mesa do teu trono os ambientes em que circulo: o trabalho, a escola, a vizinhança, os grupos, as conversas rápidas de corredor, as reuniões longas, o transporte do dia. Onde houver disputa, que eu leve cooperação. Onde houver competição vazia, que eu entre com serviço. Onde houver comparação corrosiva, que eu semeie gratidão. E se eu perceber que um olhar malicioso tenta me reduzir a um rótulo, dá-me clareza para não aceitar o nome que não vem de ti. Se uma palavra irônica vier camuflada de brincadeira, guarda minha boca do revide e dá ao meu coração a leveza de quem não precisa vencer discussões para permanecer inteiro. Endurece minha pele sem endurecer meu coração. Dá-me inteligência espiritual para identificar o que é cansaço, o que é provocação, o que é ataque, o que é apenas carência alheia pedindo acolhimento. E, sobretudo, não me deixes pagar o mal com mal. Que minha resposta seja um desvio santo, uma bênção oferecida, um limite colocado com doçura, um passo para fora do círculo de contendas.
Eu cubro com oração o que carrego nas mãos. Meus projetos, meus documentos, as telas que vou abrir, os números que vou tratar, as ideias que preciso apresentar. Onde a inveja deseja atrasar, apressa o que é justo. Onde o olhar maldoso tenta confundir, organiza os dados. Dá-me clareza nos detalhes, precisão diante de prazos, honestidade que desarma suspeitas. Se houver portas que alguém tenta fechar, dá-me outras portas, ou me ensina a construir passagens. Se houver gente torcendo contra, que isso não se torne peso sobre mim, mas combustível para que eu seja fiel ao que me confiaste. Eu não caminho para provar nada a ninguém. Eu avanço para cumprir propósito. E o propósito não depende de palmas, depende do teu sopro. Por isso, Senhor, sopra sobre meus rascunhos, sobre meus e-mails, sobre minhas reuniões, sobre minha postura. Que a retidão seja meu ornamento, a simplicidade meu abrigo, a competência um serviço e o teu favor, a assinatura que ninguém pode apagar. Eu apresento as pessoas com quem convivo e te peço proteção inclusive contra o que nasce dentro de mim. Se um dia eu me pegar invejando, corrige-me na hora. Se eu me perceber olhando com malícia, purifica meu olhar. Se eu tentar diminuir o outro para sentir-me maior, intercepta a palavra antes que ela saia e queima, no íntimo, esse desejo de vencer por rebaixar. Eu não quero ser espelho para o mal. Eu quero ser janela para a tua luz. Ensina-me a elogiar de verdade, a celebrar vitórias alheias, a aprender com quem faz melhor e a dividir com quem precisa, sem me sentir menor nem superior. Quem habita sob tuas asas sabe que tem lugar garantido, e quem confia no teu cuidado pode se alegrar com a mesa farta do próximo, porque sabe que, no tempo certo, o teu cuidado visita todas as casas. Eu oro sobre os trajetos do dia. Na rua, livra-me de olhares mal intencionados, de abordagens que começam sutis e terminam perigosas, de convites que parecem inocentes e me afastam de ti. Dá-me faro espiritual para reconhecer ambientes que drenam a alma e, se preciso, ajuda-me a ir embora sem culpas para o bem dos outros e o meu. Que a tua paz seja um árbitro no peito, sinalizando fica e sai com nitidez. Põe um guarda em minha boca e outro na minha atenção. Guarda meus olhos de curiosidades que desarrumam o interior. Guarda meus ouvidos de fofocas travestidas de informação. Guarda minhas mãos de atalhos desonestos. Guarda meus pés de caminhos que me expõem ao mal. Se em algum momento eu tiver que estar onde a inveja circula com facilidade, que eu não me contamine. Cobre-me com teu escudo, dá-me postura, suaviza meu semblante, afasta de mim o espírito de autoproteção que vira arrogância e concede-me humildade segura, que sabe quem é e por isso não precisa se defender de tudo. Eu te peço que visites minha história e cures marcas antigas deixadas por língua ferina, por olhares que me julgaram sem me conhecer, por humilhações que tentei esquecer, mas guardaram ferrugem no fundo do peito. Lava, Senhor, as memórias que geram hipervigilância, que me fazem interpretar tudo como ameaça. Ensina-me a diferenciar prudência de medo, cuidado de controle, limite de fuga. Onde eu vesti armaduras para me esconder, dá-me coragem de viver com veste leve, a armadura da fé que não pesa, o escudo da tua palavra que não me isola das pessoas, mas me protege do mal. Se, por me proteger demais, tenho ferido quem me ama, quebra esse ciclo. Eu não quero que a inveja dos outros me torne parecido com o que me feriu. Torna-me livre, inteiro, capaz de confiar novamente em gente boa, atento sem ser desconfiado de tudo, disponível sem ser capturado pelas demandas alheias. Eu ponho no teu altar as redes por onde circulo, que eu não seja refém de exibição, de competição silenciosa, de comparação constante. Ensina-me a compartilhar com propósito, a silenciar sem medo de desaparecer, a celebrar sem alimentar invejas, a proteger o íntimo sem esconder a gratidão.
Se houver posts, fotos, notícias que apenas inflam vaidades e incitam olhares maliciosos, dá-me ousadia para escolher o recolhimento santo. E se eu for alvo de malícia ou inveja nesses lugares, não me deixes responder com a mesma moeda. Que eu seja breve, gentil, verdadeiro e, se necessário, ausente. Quem te tem por refúgio não precisa estar em todos os lugares para existir. Minha identidade não está no alcance, mas na aliança que fiz contigo. Eu abençoo, em teu nome, os que eventualmente me invejam. Eu não os chamo de inimigos, eu os entrego ao teu cuidado. Onde houver carência, supre. Onde houver sensação de atraso, dá paz. Onde houver ferida de comparação, cura. Que a tua bondade os alcance de tal forma que a inveja perca sentido. E se em mim houver sinais de orgulho que alimentam essa dinâmica, mostra-me e converte-me. Dá-me a alegria discreta, o contentamento suficiente, o senso de missão que não precisa de testemunhas. Abençoar quem me deseja pouco é a liberdade dos que vivem sob asas, e eu escolho essa liberdade. Eu cubro minha mente com tua promessa. 1000 cairão ao meu lado e 10.000 à minha direita, mas não serei atingido. O que cai ao redor são pensamentos, murmurações, olhares pesados, palavras lançadas, intenções confusas. Eu permanecerei de pé, não por merecimento, mas porque tenho habitação em ti. Tu dás ordem aos teus anjos ao meu respeito, para que me guardem em todos os caminhos. Eles me sustentarão nas mãos, para que eu não tropece em pedra de provocação, em casca de banana de disputa pequena, em armadilha de admiração interesseira. Eu não viverei pisando em ovos, viverei pisando na autoridade que me dás. Leão e cobra, filhote do leão e serpente, símbolos do que ruge para intimidar e do que se esconde para picar. Onde houver rugido, tu me ensinas a não me assustar. Onde houver veneno, tu me dás antídoto. E eu avanço sem espetáculo, com passos firmes e sorriso manso. Eu consagro, por fim, a linguagem do meu dia, que eu não multiplique o mal, repetindo histórias que não edificam, que minha boca seja casa de bênção, que meu olhar seja pouso de descanso, que minhas mãos sejam ferramentas de paz. Se notar que alguém despeja sobre mim inveja ou malícia, que eu não me torne lixeira. Dá-me palavras que limpam, dá-me silêncio que protege, dá-me oração que reposiciona. Ide em tudo, mantém meu coração afinado contigo, porque o que o olho malicioso mais deseja é me tirar de ti. Eu escolho permanecer. Tu és meu refúgio, meu esconderijo, minha sombra fresca na manhã quente. Eu me cubro com tua presença e confio. Nenhum mal terá sucesso, nenhuma praga emocional chegará à minha tenda, porque tua fidelidade me cerca. Que este seja um dia guardado, leve, produtivo, pacificado, e que em cada encontro teu nome seja honrado. Amém. Eu sigo adiante contigo e peço discernimento para perceber antes que aconteça onde o olhar malicioso tenta se esconder. Mostra-me as entradas sutis, a piada que rebaixa, o elogio que carrega ponta, a pergunta curiosa que não busca aprender, apenas medir. Dá-me sabedoria para encurtar conversas que viram corredor para a inveja caminhar e abre, em contrapartida, caminhos largos para a gratidão passar. Que eu me lembre de que nada do que tenho é troféu meu, é confiança tua. Onde houver tendência de exibir, ensina-me a celebrar em silêncio. Onde houver medo de perder, ensina-me a repartir. O que é guardado em ti não se perde, e o que é repartido por amor se multiplica. Livra-me de medir minha vida pelo brilho alheio e, ao mesmo tempo, cura em mim a necessidade de ser visto. Quem é visto por ti está inteiro. Eu consagro os olhos com que contemplo os outros. Se eu perceber que alguém está aflito por se comparar, dá-me palavras que pacificam. Que minha presença não desperte competição, mas descanso. Que eu saiba valorizar sem bajular, reconhecer sem virar plateia, orientar sem controlar.
Ensina-me a não alimentar o espetáculo da inveja. Quando a conversa começa a pesar, deixa meu coração lembrar da tua luz e mudar de assunto com elegância. Se insistirem, dá-me firmeza para recusar com respeito. Se zombarem, dá-me mansidão para não revidar. A bênção que carregas sobre mim não precisa de defesa, precisa de coerência. Por isso, guarda-me da amargura. A inveja dos outros não pode azedar meu espírito. Eu decido não guardar contabilidade de olhares. Eu escolho guardar a paz. Eu cubro o ambiente de trabalho com tua presença. Que reuniões sejam território de propósito, não de vaidade. Dá-me a graça de apresentar ideias sem medo de que as copiem. Se copiarem, supre-me com outras novas. Tu és fonte, não estoque. Que a justiça me acompanhe nos créditos devidos, e quando não vierem, que eu não permita que a ofensa paralise meu servir. Forma em mim uma excelência que fala por si. Se alguém trama contra o meu avanço, que se canse no próprio labirinto, enquanto eu atravesso pelo caminho da retidão. Se quatro paredes abrigam murmúrios com meu nome, que teu sopro os dissipe antes que virem atmosfera. E se chegar aos meus ouvidos, que entrem como grão de areia e saiam como vento. Não deixes que virem pedra no peito. Eu trabalho para ti. É a tua aprovação que me orienta. Quando for necessário me posicionar, dá-me argumentos limpos e postura serena. Quando for hora de ceder, dá-me desapego e foco no que importa. Que nenhum olhar torto roube a alegria simples de cumprir bem aquilo que me confiaste. Eu consagro o sustento. Onde a inveja tenta visitar números e relatórios, que encontre portas fechadas e cadernos selados pelo zelo. Ensina-me a planejar com prudência, a não expor projetos ainda em gestação, a deixar que o fruto apareça no tempo certo. Não a flor ser arrancada pela curiosidade alheia. Protege as senhas, os contratos, os prazos. Livra-me de vazamentos de informação, de falsas oportunidades, de propostas que carregam laço. Onde houver pressa sedutora, coloca tua paz para frear. Onde houver medo de escassez, coloca tua lembrança de provisão. O mesmo que alimenta aves e veste lírios, pode me ensinar a administrar sem ansiedade. Afasta de mim o fascínio por atalhos, porque atalho é o palco favorito da inveja. Parece vantagem, vira armadilha. Eu escolho o caminho claro, ainda que mais longo. Nele, tua mão me sustenta. Eu coloco diante de ti os vínculos que me cercam. Família, amigos, irmãos de fé. Onde o ciúme se disfarça de cuidado, ilumina. Onde o cuidado vira controle, corrige. Onde a curiosidade invade o que é sagrado, põe limite. Dá-nos, como casa, uma cultura de honra. Que saibamos celebrar conquistas uns dos outros sem competir, repartir cargas sem cobrar, ouvir sem vasculhar. Onde a inveja tentou nos visitar com histórias mal contadas, limpa agora. Onde palavras pesadas arranharam a confiança, cura. Onde a comparação silenciosa criou distância, aproxima outra vez. Que eu aprenda a pedir perdão quando falhar, a estender perdão quando for ferido e a recomeçar com paciência. Guarda a mesa onde comemos, que seja lugar de leveza. Guarda o sofá onde conversamos, que seja lugar de verdade sem ferir. Guarda o quarto onde descansamos, que seja lugar de aliança selada em oração. Ocupa cada cômodo com tua paz, porque casa visitada por tua presença não dá pouso à inveja. Eu te peço blindagem para minhas saídas e entradas. Se eu tiver que estar onde muitos medem tudo pelos olhos, leva-me com a roupa da simplicidade. Que meu semblante não provoque disputa nem provoque piedade. Que comunique dignidade e gentileza. Dá-me o saber estar, a hora de falar e de calar, de chegar e de ir, de acolher e de encerrar. Que meu passo firme diga basta quando necessário, e meu sorriso diga fica quando a comunhão vale a pena. Onde houver ambientes que reclamam de tudo e de todos, ensina-me a não aderir. Onde houver conversa que rebaixa ausentes, dá-me coragem de defender sem drama ou de sair sem culpa.
Eu não pertenço ao coro da crítica, pertenço à assembleia dos que abençoam. E se eu for alvo de ironia por isso, que a tua alegria em mim seja suficiente. O reconhecimento que eu busco é o teu. Eu apresento minha memória e te peço cura dos episódios em que me senti reduzido por olhares ou palavras. A criança em mim que foi comparada, ridicularizada, silenciosamente treinada a procurar aprovação. Toma-a pela mão e a leva para o teu esconderijo. Diz a ela que não precisa atuar para ser amada, que já é filha. O adolescente que aprendeu a se armar com sarcasmo. Desarma-o com tua ternura, dá-lhe liberdade para ser verdadeiro sem se ferir. O adulto que, por medo de inveja, escondeu talentos, liberta-o para florescer no tempo e na medida certos, com humildade e coragem. Eu não serei administrado pela memória de feridas. Serei guiado pela lembrança da tua fidelidade. Cada história velha que me prende a um jeito defensivo de viver, eu coloco na tua fogueira santa. Queimar não é negar, é purificar. O que permanece é ouro. O resto vira cinza que o vento leva. Eu oro pelas palavras que sairão da minha boca ao longo do dia. Se me perguntarem além do necessário, dá-me respostas curtas e bondosas. Se me elogiarem com segundas intenções, ensina-me a devolver com reconhecimento a ti e mudança de assunto. Se me provocarem, que eu não morda o anzol. A inveja se alimenta de plateia. Eu não serei público do mal. Dá-me também a coragem de nomear com respeito o que precisa ser nomeado. Às vezes o silêncio protege, às vezes autoriza. Mostra-me a diferença. Quando for para proteger pessoas e propósitos, que eu fale. Quando for para alimentar vaidades, que eu cale. E enquanto escolho, que tua paz me guie como árbitro no peito, decidindo ponto a ponto. Eu te peço vigia sobre o que compartilho nas redes. Ajuda-me a discernir o que é testemunho e o que é exibição. O testemunho edifica e preserva os íntimos. A exibição expõe e provoca. Se eu tiver dúvidas, que minha dúvida seja sinal para guardar. O que é semente ainda não é fruto. O que é promessa ainda não é palco. Ensina-me a partilhar quando o propósito é encorajar, e mesmo assim, com sobriedade. Livra-me de usar a bênção como moeda de autoestima. Quem habita sob tuas asas não precisa ser lembrado o tempo inteiro. Vive lembrado por ti. E quando eu vir o brilho dos outros, dá-me olhos gratos. Que eu comente com alegria, que eu ore em secreto para que guardes também a jornada deles e que eu não permita que o algoritmo do mundo dite o algoritmo da minha alma. Eu invoco tua proteção sobre os sonhos e sobre o sono. Quando a noite cai, a mente às vezes revisa rostos e frases e as setas dos pensamentos alheios tentam atravessar a pele cansada. Coloca sentinelas nos portões da imaginação para que imagens de humilhação não ganhem palco. Onde houver lembranças que se repetem como acusações, coloca a tua sentença de absolvição. Onde houver vozes que imitam meu timbre para me condenar, cala-as com teu veredito de amor. Eu quero deitar em paz e logo pegar no sono, porque tu me fazes habitar em segurança. A inveja perde a força quando a alma descansa. O olhar malicioso se cansa quando encontra um coração pacificado. Dá-me esse descanso, não por fuga, mas por confiança. Eu abençoo também quem, ao me olhar, se sente ameaçado. Que teu Espírito Santo trabalhe nesse coração, cure comparações, restaure a identidade, mostre o caminho pessoal que preparaste. Abençoar quem pesa meu nome é vencer o ciclo que o mal tenta impor. Eu declaro que não serei canal de repetição de ofensa, serei canal de interrupção de maldição. Onde a corrente vier em minha direção, que pare em mim, não por força própria, mas porque tua paz é muro alto e tua mansidão é rio que apaga faísca. Ensina-me a responder com gestos simples, compartilhar um recurso, indicar um caminho, oferecer um tempo, dar um abraço. Às vezes a inveja é fome de afeto, às vezes é sede de sentido. Onde eu puder, que eu dê pão e água. Onde não couber, que eu ofereça o silêncio que não humilha.
Eu recebo para este dia a promessa de que tua verdade é meu escudo e broquel. Escudo que intercepta o que vem de frente, broquel que protege a proximidade, o que eu percebo e o que eu não vejo, o ataque declarado e o ruído de fundo. Eu não viverei armado, viverei protegido. A diferença é a leveza. Quem está armado pesa qualquer sala, quem está protegido carrega paz. Eu escolho carregar paz. Que o ambiente ao meu redor seja afetado pelo que trago de ti, não pelo que os outros projetam em mim. Se um espaço estiver carregado, que minha chegada leve oxigênio de oração. Se pessoas estiverem em disputa, que minha presença induza a pausa. Se eu não puder influenciar, que eu saiba me retirar. É também sabedoria reconhecer o campo que não me cabe. Eu coloco no teu altar minhas metas de hoje e te peço foco. O olhar malicioso tenta dispersar, tenta me fazer trabalhar para provar e não para cumprir. Eu não gastarei energia tentando convencer mentes que já decidiram não ouvir. Eu investirei energia para servir quem precisa, para edificar o que me cabes, para avançar um passo real no propósito. Alinha a agenda, limpa as distrações, dá-me concentração para terminar o que começo. A inveja se alimenta de interrupções. A fidelidade floresce na constância. Que eu seja constante. E que ao fim do dia eu possa voltar para casa com o coração inteiro, sabendo que caminhei sob tuas asas, que falei com verdade, que calei com sabedoria, que abençoei quem me pesou e que me protegi sem ferir. Eu reafirmo, com fé, a palavra que me sustenta. Porque tão encarecidamente me amou, eu o livrarei. Poloei num alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Eu me agarro a essa promessa como trilho e caminho hoje sobre ela. Alto retiro é o lugar onde o olhar malicioso não alcança, onde a inveja perde a escada. É para lá que me conduzes, não para fugir do mundo, mas para viver no mundo sem que o mundo me devore. Eu recebo tua resposta, tua companhia, teu livramento, tua honra, tua longevidade, tua salvação aplicada aos detalhes. Em teu nome eu respiro fundo. Reviso o coração e sigo, leve e guardado. Amém. Eu te agradeço porque me mostraste que a inveja é sombra que não define o sol e que o olhar malicioso não é sentença, é apenas vento que se dissipa diante da tua verdade. Eu me levanto então com esta consciência plantada. Não preciso revidar, preciso permanecer. Não preciso vencer plateias, preciso sustentar a presença. Tu és meu abrigo e minha fortaleza. Em ti, o coração encontra a altura que a malícia não escala. Onde tentarem me reduzir a medidas pequenas, lembra-me do teu chamado. Onde tentarem pressionar minha identidade, sela-me com teu nome. Eu caminho hoje na liberdade de quem já foi aprovado pelo teu amor, e por isso nada externo me define. Eu visto o manto da mansidão que desarma, a couraça da justiça que protege, o cinto da verdade que alinha, as sandálias da paz que me fazem transitar sem ruído. A paz não é ausência de batalha, é a bandeira que carrego no meio dela. Eu oro pelas conversas que ainda terei, que minha língua seja fonte de lucidez, não de rumor, canal de bênção, não de comentário que pesa. Se o ambiente puxar para o lado da comparação, eu empurrarei com leveza para o lado da gratidão. Se a roda optar por exaltar o erro alheio, eu escolherei exaltar o bem possível. Se me pedirem detalhes demais sobre o que não edifica, lembra-me de responder com poucas palavras e muito respeito. Dá-me o talento santo de mudar de assunto sem humilhar, de encerrar sem confrontar, de iluminar sem expor. E quando for preciso dizer um não, que ele saia da minha boca firme e sereno, sustentado pela verdade e pela caridade. Eu não darei palco para a inveja, darei chão para a paz caminhar. Eu coloco sob teu cuidado os processos que ainda não amadureceram.
Livra-me de abrir brotos antes da hora. O que compartilho, compartilho por propósito. O que silencio, silêncio por proteção. Que eu saiba celebrar sem me exibir e planejar sem me esconder. Ensina-me o ritmo do teu espírito, que conhece as marés dos corações e o clima dos lugares. Onde houver portas que parecem largas demais, faz-me preferir a vereda dos íntegros. Onde houver convites que brilham mais que a verdade, guarda-me do brilho. O ouro que vale é o que resiste ao fogo. O louvor que fica é o que sobe a ti. Eu renuncio em teu nome à necessidade de provar valor. Eu pratico em teu nome o hábito de servir com alegria. Quem serve no secreto caminha despreocupado do olhar que mede. Eu te peço também que abençoes os que me cercam com prosperidade, que a boa notícia deles seja também a minha, e que meu coração aprenda a se alegrar de verdade com o avanço do outro. Onde houver em mim alguma raiz de ciúme, arranca. Onde houver em mim vontade de competir, converte em vontade de cooperar. Onde houver em mim qualquer mania de medir amor por performance, cura. O teu reino não é corrida de pódio, é mesa posta. Dá-me o espírito de Barnabé, que se alegra com o que o Senhor faz por meio de outros e que usa a própria voz para encorajar, não para auditar. Se tenho autoridade, que eu a use para levantar. Se tenho recursos, que eu os use para multiplicar dignidade. Se tenho tempo, que eu o use para escutar com atenção que cura. A inveja murcha diante da generosidade. Eu escolho ser generoso. Eu trago à tua presença as arenas onde os olhares se tornam lâminas, entregas, avaliações, reuniões, prazos, frases curtas em mensagens frias. Envolve-me com o óleo da alegria que não escorrega de mim, mas escorre de mim. O óleo derramado em mim perfuma o espaço. Que o perfume da tua presença torne as salas menos hostis e as mesas mais honestas. Se me pedirem explicações, dá-me clareza. Se me pedirem justificativas que humilham, dá-me firmeza para recusar com dignidade. Ensina-me a documentar o que deve ser documentado, a proteger o que deve ser protegido, a expor o que deve ser exposto, sempre com retidão. E se houver injustiça, que a tua justiça me conduza sem amargura, que o meu apelo suba a ti antes de subir a qualquer tribunal humano. Tu és juiz e defensor. Com teu favor, eu caminho entre lobos sem me tornar lobo. Eu consagro a casa de novo, cômodo por cômodo, gesto por gesto. Que a porta de entrada reconheça a paz e rejeite a intriga. Que as janelas deixem entrar luz e não deixem entrar murmúrio. Que a cozinha seja lugar de provisão sem desperdício e de conversa que alimenta. Que a sala acolha e não exponha. Que os quartos sejam dormitórios de descanso protegido, onde os sonhos sejam visitados por esperança e não por acusações. Guarda as telas contra conteúdos que plantam comparações venenosas. Guarda os ouvidos contra conselhos travestidos de cuidado que só querem dirigir nossa rota. O lar é altar. Ele se enche do que oferecemos. Hoje ofereço louvor leve, gratidão concreta, silêncio de qualidade e riso simples. Onde a inveja tentou fincar bandeira na forma de brigas pequenas, desfaz agora. Onde os olhares se endureceram, amolece. Onde as palavras encurtaram, estica o diálogo com paciência. Eu apresento, Senhor, os meus projetos e os nomes que, porventura, os rondam com desconfiança. Que te vejam em mim e percam o apetite de competir, ou então que tu os conduzas para caminhos que sejam mais seus que os meus. Se tiverem de permanecer, torna-nos parceiros. Se tiverem de partir, que partam em paz. Eu não forço convivências que drenam. Eu cultivo convivências que edificam, onde houver laços, que são laços mesmos, laços de prender, corta. Onde houver laços que são laços de Deus, laços de pertença, fortalece. Que eu não confunda tolerância com tolerância ao mal. Dá-me bússola para escolher com quem caminho de perto, sem perder a caridade para com quem caminho de longe.
Não devo nada a ninguém além do amor, que seja esse o meu saldo diário. Eu coloco também diante de ti os lugares onde sou visto sem ser conhecido, que mesmo ali tua sombra me cubra. Se falarem meu nome sem me ter ouvido, tu me conheces. Se supuserem intenções que não tive, tu sabes. Se me aplaudirem sem entender a origem das coisas, tu vês. E se me condenarem por aquilo que não cometi, tu julgas. Eu não ficarei refém da oscilação de reputações. Ficarei preso, sim, à tua permanência fiel. Ensina-me a aprender da crítica, sem ser definido por ela. Ensina-me a receber elogio, sem viciar nele. Ensina-me a seguir, mesmo quando o coro muda a melodia. O regente do meu passo és tu, ninguém mais. Eu oro pelas manhãs que virão, para que eu conserve a disciplina santa de te buscar antes das notificações, de te ouvir antes dos palpites, de te entregar o dia antes que ele me engula. Quem começa em ti, continua em ti. E quando vierem as pressas, lembra-me que pressa não combina com discernimento. Dá-me o costume de respirar teu nome, de recitar tua palavra, de tomar refúgio consciente debaixo das tuas asas. Alimenta em mim a prática da bênção declarada. Abençoar o trabalho, abençoar os colegas, abençoar o caminho, abençoar quem me vê e quem não me vê, abençoar até quem me pesa. A bênção constrói corredor por onde tua graça passa. Eu quero ser esse corredor aberto no meio de cidade barulhenta. Eu declaro sobre minha mente filtro de esperança. Toda vez que vier a cena antiga em que fui alvo de escárnio, substitui por memória de livramento. Toda vez que vier a fala que me feriu, substitui por promessa que me levantou. Toda vez que a imaginação tentar pintar cenários de humilhação, derrama tinta da tua fidelidade e reescreve final diferente. Eu nego à inveja o direito de dirigir minha narrativa interna. Quem escreve é o Espírito, quem revisa é a tua bondade. Eu me recuso a conversar sozinho com acusações, eu converso com teu amor. E se em algum momento eu falhar, que o arrependimento chegue rápido, que o perdão corra mais rápido ainda e que eu recomece no mesmo instante. Eu abro as mãos agora e te devolvo a necessidade de controlar. O olhar malicioso quer que eu me feche e calcule tudo. O teu espírito me abre e me ensina a confiar. O olhar malicioso quer me equipar de ferro. Tu me vestes com linho fino. O olhar malicioso quer que eu esconda o pão. Tu me ensinas a multiplicá-lo. Eu escolho teu caminho, porque ele é caminho de liberdade. Se tiver de chorar, que eu chore nos teus braços. Se tiver de calar, que eu cale apoiado na tua voz. Se tiver de falar, que eu fale sob tua luz. Se tiver de agir, que eu haja com tua mão sobre a minha. E, se tiver de esperar, que eu espere como sentinela que sabe que a madrugada tem fim. Eu selo esta oração com tua palavra que não volta vazia. A sua verdade será o meu escudo e broquel. Não temerei o terror da noite, nem a seta que voa de dia. Tua verdade defende minha honra dos comentários. Tua verdade guarda meu descanso dos pensamentos. Eu me escondo nela. 1000 cairão ao meu lado e 10.000 à minha direita, mas eu não serei atingido. Cai a trama, cai o projeto de confusão, cai a tentativa de me isolar. Eu fico em pé porque tu me sustentas, porque aos teus anjos darás ordens a meu respeito, para me guardarem em todos os meus caminhos. A escolta no invisível, eu respeito, eu agradeço, eu caminho com reverência. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Eu não brincarei com o mal, eu o vencerei pela obediência. Debaixo das tuas asas sou leve e sou firme. Eu termino consagrando o que ainda não começou. Encontros marcados e imprevistos, mensagens que chegarão, decisões que surgirão, períodos de silêncio e horas de trabalho intenso. Que cada coisa encontre em mim um coração alinhado. Onde houver risco de tropeço por distração,
que tua mão me levante antes de cair. Onde houver risco de tropeço por armadilha alheia, que teu anjo aponte a saída. Onde houver risco de tropeço por pressa, que tua paz imponha ritmo. Eu pertenço a ti, pertenço ao teu descanso, pertenço ao teu propósito. Eu não serei definido pela inveja recebida, nem pela inveja que um dia alimentei. Eu serei definido pelo amor que recebi e que agora escolho doar. E se ao cair da tarde algum peso tentar sentar-se de novo nos ombros, que eu me lembre desta hora e repita: o Senhor é meu refúgio, o Altíssimo é a minha habitação. Eu me recolherei ao teu esconderijo, e ali a malícia não entra. Beberia da tua paz, como quem bebe água fresca, e deitarei com coração leve. Amanhã recomeçarei de novo, porque a tua misericórdia é rotina fiel. Hoje, entretanto, eu caminho como quem já recebeu. Eu te agradeço pela blindagem que não endurece, pela firmeza que não agride, pela doçura que não cede ao engano. Eu te agradeço pela cura que me dá olhos bons, porque olhos bons enxergam bênção até onde outros só veem disputa. Em nome de Jesus, eu cubro minha vida, minha casa, meu trabalho, meus vínculos e meus passos com a tua paz que excede entendimento. Que todo olhar malicioso perca o interesse, que toda inveja perca a narrativa, que toda língua que se levantar para me condenar seja desautorizada por tua justiça. Eu sigo, guardado e leve, sob tuas asas. Amém.